existia carreiro, né? Quer dizer, que era o motorista do carro de boi. Inclusive, eu comecei minha vida logo mexendo com carro de boi. Tanto é que de carro de boi eu entendo de tudo. Para mim foi até uma perca muito grande. Teve carreiro, né? E tem também parteira. Eu ainda tem essa profissão assim muito, muito, muito acanhada, mas ainda existe aí ainda. Se uma mulher entrasse em trabalho de parto, complicado. Ali aquela a parteira mestre mesmo, ela chegava para frente. Ela chegava para frente. E aí então chegava e arrumava tudo direitinho assim e encaminhava todos os medicamentos, as providências que tinham que ser tomadas. Então era tratado assim de forma até artesanal o parto, né? Tinha aquele pessoal que trabalhava com renda, né? Com os birros, aquele negócio todinho, aqui tinha isso aqui, né? E às vezes tinha até pessoal que tecia o tecia, fazia, tecia o pano. Tem, por exemplo, tem um ali que ele era, a profissão dele era tocador de porco. Tocador de porco, e ele ainda está vivo aí ainda hoje. Tá com 88 anos. Tocador de porco, né? Tocava a vara de porco, tá aqui para Montes Claros, para Januário, assim, tudo tocando porco. Acontecia, eu ia caminhando e batendo chaco-chaco de milho, chaco-chaco-chaco-chaco, e ele caminhando atrás. E na hora que ele não queria também, ele deitava no chão e ficava quieto ali, esperando as pernas dele descansar ou o solo, e ficava parado ali. 60 porcos. O cidadão João Pretinho, que era dono deles, ele vinha aqui na Maria da Cruz, de lá no Montes Claros, ele vinha aqui na Maria da Cruz, comprava e daqui ele mandava eu levar lá. Aqui não tinha transporte, tudo ou montado no burro para caminhar, ou então no cargueiro, na cangaia, ou então caminhando de a pé. Quanto eu gastei na viagem? 33 dias. E esse povo tinha muita coragem, esses velhos daquele tempo. O povo tinha uma coragem ordinária. Ave Maria, saía daqui, às vezes levava 8 dias para chegar. Você crê que eles não levavam? Para chegar em Montes Claros, eles levavam 8 dias. De 8 por aí, eles levavam. E eu logo assim, bem mais velhinha, tinha uma parteira mais velha que pegou meus filhos tudo. Eles é que não quer chegar na sua frente aqui para você ver os homens velhos, já tá velho. Essa parteira velha morreu. Aí, nesse tempo, você só via mulher de barriga. Você só via mulher. Não tinha mais outro que fazer. Era só mulher de barriga. Aí agora, vamos botar a Bié. Agora é a Biezinha. Ela parece com a parteira velha nossa. Nós vamos. Por aí eu fiquei chamando Bié, Biezinha, e essas mulheres não deixou eu mais quietar. O marido já estava ficando com raiva de mim, porque quando dava de noite, que a gente ia deitar, já cachorro latia. O que é, gente? É vim buscar a Biezinha. É, fulano tá assim, assim. Eu levantava da cama, jogava o vestidinho na cabeça, um paninho na cabeça e chegava lá. Deus ajudar, que nunca morresse uma mulher na minha mão, que eu fazesse o parto, desde o primeiro até quando eu deixei. Viva São Francisco de toda pobreza. Retrato de Cristo, ele é pai da pobreza. Senhora Santana, livrai-nos da peste, da fome, da guerra, nos deixe chuva na terra. Era uma trouxa de roupa na cabeça. E um menino do lado, chegava lá, forrava um pano na beira do barranco assim, deitava, quando não tinha gente para olhar, aí nós ia lavar aquela roupa todinha, lavava, depois tornava enxaguar,
botava nas bacionas, botava na cabeça, aí nós íamos para casa. Chegava lá, ia fazer um almocinho para comer, ia passar de hora, mas a minha vida foi essa. Nós rezava, saía com as garrafas de água, pelos matos, pelas matas, rezando, fazia aquelas cruzes assim, de madeira, e saía cada um com a cruz e outros com um santinho na frente. Era garrafa d'água, era cabaça cheia d'água, tudo para despejar num cruzeiro que tinha. Hoje que não está tendo mais, porque se a gente fizer isso, o povo nosso admira. Fala que a gente está doido, aquilo ali está doido. Se a gente for fazer uma coisa dessa hoje, fala que está doido. Mas antigamente nós fazíamos muita devoção mesmo, para ver se chovia. Hoje, olha como é que está. O que nós conseguimos, que nós estamos tentando manter, é essa cultura nossa. Sempre quando a gente pode, vamos levar a nossa cultura para outros lugares. Igual agora, daqui uma semana mais ou menos, nós já vamos para Pintópolis levar nossa cultura lá. E tentar manter essa cultura até o dia que Deus quiser. É que a gente, dentro dessa cultura, vem outras mesmo, coisas, né? Cultura, Rei São Gonçalo. Antigamente, dentro desses reis, é Rei de São Gonçalo, Rei das Pastorinhas, Rei dos Cacetes, que tinha primeiro, né? Que a gente tinha naquela época. E sempre lá mantendo. Quando é dia 12 de fevereiro, a gente tem a festa aqui da igreja, Nossa Senhora da Guia, a gente canta esse rei. É. Outras apresentações faz, né? Entramos na Casa Santa, rezando uma Ave Maria, rezando uma Ave Maria. Viemos aqui lutar, Nossa Senhora da Guia, Nossa Senhora da Guia, Nossa Senhora da Guia. Nós viemos visitar, nós viemos visitar, com seu filhinho no braço, naquele cantamos com alegria, desejando o aniversário, Nossa Senhora da Guia, Nossa